Eu só bebo um pouquinho pra não ficar embriagado. Mas eu sei que amigo Leandro, bicho rei, bota é pegado. Ô Ronaldo Santos, eu digo uma coisa em desespero. Amizade é uma coisa que não compra com dinheiro. E nós estamos todos juntos e é pegada de vaqueiro. Leandro, escute aí, vou dizer o resultado. Deus tá mandando a chuva, mas tá tem carrogada pra nós fazer leriado. Ô Ronaldo Santo, eu digo o que vai acontecer. Deus pode mandar chuva que nós começa a beber. Se tiver um leriado, tô colado com você. Eu já gravei seu nome, meu amigo, sim senhor. Se eu tiver na cavalgada, vou chamar meu amigo Leandro, caba velha boiador. Em cima da sua toada, nada corre perigo. No lugar que tem vaqueiro, tem cachaça e amigo. Mas eu tenho esse prazer de você aboiar comigo. Pra nós terminar, se nós soltar aqui agora, vai até o sol raiar. Me empresta aqui um pouquinho dessa dose de pitu, que esse copo eu vou virar. Ah, meu amigo, beba que eu vou soltar meu grito. Onde o pitu cai dentro, não entra palito. Mas o meu amigo Ronaldo Santo, toma o pitu comigo. Valeu, né? Onde você estiver sentado, pode cantar e janta. Estou tomando pitu e é minha forte manda. Quando nós toma pitu, dá uma força na garganta. Dá uma força na garganta, vamos aqui prestigiar. Nós estamos na casa do amigo, caceteiro, velho de mar. Esse que é verdadeiro, tá sempre junto com nós, caba velho popular. Aqui tem Iludimar, gosto dele também. Dentro da Lagoa Doce tem amigo, pra você eu quero bem. Onde Iludimar tiver, você tá junto. Aí nós ficamos até